Eu quero dizer primeiro da importância da mulher no mundo, porque eu acho que a mulher é a salvação da humanidade. A gente tem que cada vez mais seguir o feminino, acabar com essa sociedade patriarcal, com essa coisa horrorosa. E a mulher é realmente o que vai fertilizar um novo tempo com mais liberdade, com mais diversidade, com tudo. E a mulher na música, seja como musa, como compositora, como intérprete, a gente tem no mundo e no Brasil, é claro, exemplos maravilhosos. Eu já venho aqui lembrando de Amy Winehouse, Janis Joplin, Elis Regina, Maria Bethânia, Gal Costa, Marisa Monte, Ana Canhas, enfim. Muitas compositoras, intérpretes e instrumentistas, produtoras, acho que é uma fonte de criação e de inspiração enorme. O feminino é a saída para a humanidade melhor. Valeu.